como foi tão bom a gente se encontrar. Estava precisando de alguém assim, De um canto reservado pra gente se amar. que esse amor resista até o fim. Solta a voz aqui. E tocar no seu corpo é viajar no céu. Beijar sua boca. E como foi tão bom a gente